Municipal da Juventude de Sertãozinho. Thank you.
Campeonato Estadual de Fanfarras e Bandas de São Paulo, etapa Mairiporã. Na pista, continuando a categoria Banda Marcial Sênior, sob a regência do maestro Marim Meira, coreógrafo Márcio Mor, Edilei, baliza feminina Milena. Ordem de apresentação em aberto. Corporação Musical Lira de Mauá, em julgamento. Thank you.